Olá pessoal, tudo bem? Dessa vez fazer para vocês um bolo sem trigo, sem ovo, sem fermento e é super fácil. Vamos começar? Para minha receita vou usar aqui 4 xícaras de polvilho, tá? Polvilho doce. A minha xícara é de 200 ml. Vou usar 40 gramas de queijo parmesão ralado, uma colherzinha de chá de sal. O sal é a gosto. Vou usar também 80 ml de óleo. E vou usar água quente até dar o ponto. Depois eu falo para vocês quanto de água que eu usei. E vou misturar. Olha só, pessoal, o ponto é isso aqui, ó. Eu usei 450 ml de água quente, tá? Agora eu vou usar aqui 100 gramas de mussarela. E vou misturar. Misturei bem aqui, agregou bem a mussarela. Agora eu vou colocar na minha forma. Eu só untei com manteiga. Olha só, pessoal, já arrumei aqui na forma. Vou levar o forno pré-aquecido a 180 graus. Quando estiver pronto, eu volto para mostrar para vocês. Olha só, pessoal, já ficou pronto, tá? Eu tirei aqui um pedaço. Vou tirar outro aqui para vocês verem. Fica bem crocante. Crocante por fora, uma casquinha crocante. Olha só. Muito bom, pessoal. Pode fazer que vocês vão gostar muito. É isso aí, pessoal. Vocês viram aí mais uma receita super fácil e deliciosa. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de dar aquele joinha. Se inscreve também no meu canal e ativa o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu postar. E compartilha também. Tchau, pessoal, e até a próxima!